Thank you.
Thank you.
nenhuma formação, certo? Uhum. Bem direitinho. Realmente tem uns batimentos a mais. Mas isso não é arritmia. Arritmia é quando a frequência cardíaca está acima de um determinado valor. No caso, acima de 180. A tua está 138. Quer dizer, está normal. Certo? Uhum. Esses batimentos a mais. Está relacionado com, muitas vezes, assim, com alguma coisa da mãe mesmo, ansiedade, estresse, às vezes uso de bebida tipo café, entendeu? Uhum. Eu moro em Verdejante. É porque é longe.